Crônicas Macabras. Uma distribuição Grupo Mundial Filmes. Versão brasileira. Audio News Rio. Bom lugar para crescer e morar. Ah, meu Deus. Tenho todo novo na loja. Ainda tem sabão em todas as janelas. E daí? Daí que estão escondendo alguma coisa. Não, acho que não, Nete. Acho que vai ser uma loja de antiguidade, só isso. Pois eu nunca vou lá. Oi. Oi, Raider. Como é que vai, meu amigo? É muito bom ver você, tudo bem? Oi, Nete. Oi. A Polly está? Claro que está. É hora do almoço. Hein? Oi. Bom dia, Frank. Bom dia, padre. Oi, ela. Boa tarde. Peru no pão preto. Hoje não. Eu acho que vou experimentar o especial do dia. Não, não. Eu quero... Como é que é mesmo aquele delicioso com salame, provolone, alface, tomate, mostarda e maionese em pão árabe? Eu não pediria. Tudo bem. Que tal, então, um peru defumado no pão preto? Boa pedida. Sai um peru defumado no pão preto. E um pedaço da torta de maçã da Nete. Como está seu dia até agora? Para ser sincero, um pouco doido. Eu já falei que fui buscar as fotos? Não vão acreditar em seus olhos. Coisas necessárias. Um novo tipo de loja. Não vai acreditar no que vai ver. Está escrito aqui. Então deve ser verdade. Quem é o dono? Ninguém sabe. Não é daqui, é só isso.